Fala galerinha do YouTube, estamos aqui para mais um vídeo trolando minha amiga. E ó, aqui ó, eu disse, eu vou fazer live, sabia? Coisa mais rosa aqui, mano, pra ficar mais colorido. Eu tô fazendo live, sabia? Já fez uma boquinha, menina? Depois, tá? Depois? E o que tinha aqui? Oi, Alice. Oi. Oi, tudo bem? Ela disse que tô fazendo live. Eu disse, posso perguntar uma coisa? Ela disse sim. Eu disse, quer namorar? Quer namorar com menos de 18? Brincadeira, gente. É menos de 15. Pronto. Ela disse, tá de zoeira, né, mano? Tá de zoeira, velho. Tá de zoeira. Eu disse, não. Ela disse, sério? Ela disse, sim. Eu disse, e essas carinhas? E ela disse, você tá gravando com a minha... Você tá zoando com a minha cara, né? Tá gravando? Eu disse, não tô. Ela disse, tem certeza? Eu disse, que você mentiu você. Eu disse, não. Não foi isso aqui, gente. Eu disse, uma carinha rindo. Eu disse, Brinks. Que? Eu disse, que? Disse, que? Confirmar. Gente, uma coisa que eu nem sei o que é isso. Eu acho. Ela disse, tá gravando sim. Eu disse, é sério? E eu disse também, eu disse, é sério? E também eu disse, posso fazer uma perguntinha? Ela disse sim. Eu disse assim, ó, dá um oi pro canalzinho aí, gente. Ela disse, oi, canal lindo. Ela disse um XD. Daí eu disse, hashtag trolando melhor amiga. Um monte de coração. Live legal. Gente, é só isso. Eu trolei minha melhor amiga. Foi muito engraçado quando na hora que você... E também é muito engraçado quando você... Também não... Também é minha... Também que você quer trollar a melhor amiga aí, ó. Grave um vídeo depois. Vocês vão ver que é legal trollar amigos. Totalmente não muito quando eles sabem que você está trolando eles. É, mas né, gente, que você gostou desse vídeo. Deixe seu like, se inscreva aí no canal e tchau. Peraí, meu Deus. Desculpa, gente, porque eu tô meio bugada. Tchau. Obrigada por ser inscrito.